Cabo, praia, baía, estreito e costa não são a mesma coisa. Cabo é terra que avança para o mar. Exemplo, Cabo da Boa Esperança. Praia é a faixa de areia onde o mar encontra a terra. Exemplo, Copacabana. Agora atenção, praia é um tipo de costa. Costa é toda a extensão onde a terra encontra o oceano. Pode ter areia, rocha, falésias ou mangue. Exemplo, a longa costa do Brasil. Baía é uma entrada do mar cercada por terra. Estreito é um canal de água entre duas terras, como Gibraltar. Salva esse vídeo para você não esquecer.